Boa tarde, paz e bem. Mais uma semana se inicia e nós estamos no final do mês de junho, o mês da festa junina. E por isso, nós não poderíamos deixar de falar de um símbolo da festa junina, a fogueira. Lógico que essa fogueira aqui nós podemos brincar, porque é uma fogueira construída de papel e palito de sorvete. Tia Andréia hoje vai contar uma história para vocês. Mas para eu contar essa história, eu vou precisar de alguns objetos, como o sussurrofone, a fogueira e uma lanterna. E o meu amigo livro que está aqui. Vamos lá? O nome da história de hoje é O Som da Fogueira. Vamos entrar no mundo da imaginação, no mundo do Era Uma Vez, no mundo do Faz de Conta. O convite é esse. Vamos entrar nesse mundo e usar nossa criatividade, combinado? Vamos lá. O som da fogueira. No mundo do Faz de Conta, a menina Fabi ganhou uma fogueira mágica da sua tia Felícia. Fabi percebeu que a sua fogueira toda noite brilhava, principalmente na hora de dormir. Numa noite de luar, a menina Fabi escutou um barulho no seu quarto. Escutem só. O barulho vinha da fogueira. Fabi levantou da sua cama e foi até a fogueira e viu uma fagulha subindo pelo ar. Foi então que ela percebeu que o barulho vinha da fogueira. Era a fogueira querendo se abrir. Fogueira querendo se abrir? A menina, mais que depressa, teve uma ideia, colocou o dedinho na fogueira e olha o que aconteceu. Um pedacinho da fogueira se abriu de verdade e tinha algo escrito, o som que ela fazia. Vamos lá? Fabi percebeu que a fogueira continuava a querer se abrir. Então ela resolveu continuar colocando o dedinho dela ali. E a fogueira apareceu outra coisa escrita. Um pedacinho, uma sílaba. Vamos tentar ler esse pedacinho e essa sílaba? Fá. Fabi percebeu que a fogueira continuava a querer se abrir. E ela colocou os seus dedinhos e percebeu que tinha um outro pedacinho. A sílaba Fê. Fabi ficou encantada com a fogueira mágica e continuou a colocar todos os seus dedinhos na fogueira para descobrir que pedacinhos eram aqueles que estavam saindo da fogueira. Foi então que ela colocou o dedinho de novo e saiu o pedacinho Fi. E depois continuou a sair outro pedacinho, o pedacinho Fó. E depois ela ficou tonta porque eram muitos pedacinhos com muitos barulhos. E ela viu que esse pedacinho fazia o sonzinho Fu. Fabi ficou encantada com a fogueira mágica e lembrou que a sua professora, a tia Andréia, tinha um sussurrofone e toda vez que ela queria fazer o som de uma letrinha, que ela queria fazer o som de uma sílaba, a professora pegava o sussurrofone. Vamos lá? Vamos fazer o sonzinho da letra F, o sonzinho da fogueira?
Agora, nós vamos fazer, sabe o quê? Os pedacinhos que a fogueira fez. As sílabas que saíram da fogueira. Vamos lá? Fá, fê, fi, fó, fu. Voltando para a história. A Fabi percebeu que tinham outros pedaços fechados na fogueira. Só que eles não vão se abrir hoje. Vão se abrir outro dia. O que será que está escrito nesses pedacinhos fechados da fogueira? Vocês só saberão nas cenas dos próximos capítulos. Agora a tia Andréia teve uma ideia. Que tal você fazer um biquinho com o sonzinho da letra F? Vamos lá? Juntos! Tia Andréia está deixando no Clipe Escola 2 tarefas. A interpretação, que é para ver se vocês entenderam a história, e uma pesquisa. Façam, tá bom? Um grande beijo. E olha, esse beijo vai ter biquinho da letra F, ó. Outra coisa, essa fogueira nós podemos brincar, porque ela é de papel e de palito de sorvete. Não esqueçam, fogueira de verdade, nem pensar. Paz e bem!